Aí, mãe. Chega aqui pra você aparecer no vídeo aqui no Coliseu. Só vou ficar do seu lado aqui. Tá gostando do passeio? E o que mais? Muita emoção, dor no pé, dor nos glúteos. Vem aqui. Oi? Eu ganhei com o pé, nossa, é verdade, viu? Que vai andar assim.